Júlia Extra Josimar. Categoria Enka Elis. Categoria J-Pop Eagles. Categoria Internacional Português Bruno Beato. Categoria... Alguém tropeçou no fio do retorno. Estamos sem retorno, que da hora. Vai ficar bom. Dá um chacoalhão aí no cabo. Voltou. Categoria, eu falei reino, Igor, tá. Piado, tá. Categoria, internacional inglês, Rodrigo Sensei. Acho que assim, a gente vai tocar a música, mas acho que é melhor não ver. Os três juntos, subindo o palco ou não? Vem os três, vem um dos três pelo menos. Ah, o pior está aqui também, então, são os dois, pronto. Já tem os três aqui, o trio. O trio, Piato, Caio e Maribel. Quem será que vai tocar nessa maravilhosa escultura? Bruna, não. Parabéns, Elise! Muito bom!